Supremo Tribunal Federal arquiva a denúncia da Lava Jato contra ex-senador Valdir Raup e membros do MDB. Uma decisão tomada pela maioria dos ministros do Supremo Tribunal Federal na segunda-feira optou pelo arquivamento da denúncia quadrilhão do MDB no Senado, que havia sido apresentada pela Procuradoria da República durante as investigações da Operação Lava Jato em 2017. Após a realização de uma votação majoritária, os ministros seguiram o voto emitido pelo relator do caso, o ministro Edson Fachin. O magistrado respaldou a nova postura adotada pela Procuradoria-Geral da República, a qual, em março deste ano, encaminhou uma atualização ao Supremo sustentando a rejeição da denúncia. De acordo com ele, a PGR que manifesta a rejeição da denúncia em relação aos acusados, alegando a falta de justa causa e reavaliando o entendimento anteriormente exposto. Ficou concluído, então, que a decisão é pela rejeição da denúncia apresentada contra Edson Lobão, Jader Barbalho, Renan Calheiros, José Sarney, José Sérgio de Oliveira Machado, Romeiro Jucá e Valdir Raup. A denúncia em questão tem suas raízes na Operação Lava Jato, a qual levantou acusações de associação criminosa contra os senadores. O foco da denúncia recaiu sobre alegadas atividades ilícitas envolvendo a arrecadação de propina relacionada a contratos da Petrobras em 2004 e 2008, bem como a Transpetro. Na ocasião, então, o procurador-geral Rodrigo Janot ressaltou a existência de condutas ilegais com o propósito de angariar subornos em conexão com os contratos celebrados com a Petrobras e a Transpetro. Segundo a denúncia, o prejuízo acumulado teria ultrapassado a marca de 5,5 bilhões nas finanças da Petrobras e mais de 113 milhões na subsidiária Transpetro, resultantes da manutenção de um cartel composto por empreiteiras, além do direcionamento de contratos a empresas específicas. Como... Bom, gente, o judiciário nem aceitou isso tudo que foi dito aí. Acabou. Agora, eu já falei sobre isso aqui. Desde o início, tenho falado e repetido, o senador Valdir Raup era o presidente nacional do MDB. Agiu como qualquer presidente tem que agir no sentido de buscar os recursos para a campanha do seu partido. Eu algumas vezes, inclusive, fui criticado por algumas pessoas, dizendo, ah, você está passando pano para o senador Valdir. E eu disse, olha, vamos aguardar então. Mas a verdade veio. E aquilo que podia ser um processo, que podia condená-lo, poderia macular eternamente a sua vida, não foi nem aceito pelo judiciário. O judiciário nem aceitou a denúncia. Olha só. Agora, eu queria saber o seguinte, por isso quando a gente chega aqui e trata de um assunto como esse, tanto de um político famoso, no caso aí vários políticos famosos, quanto por um trombadinha, a gente diz, calma, vamos aguardar o julgamento, ainda é cedo para a gente se posicionar, não vamos fazer juízo de valor. É por causa dessas coisas. Muita gente escreveu, falou, gravou, já condenando, vamos falar só do Raup, os outros não importam, condenou o senador Valdir Raup aqui do nosso estado e acabou virando poeira, virando pó, indo para a lata do lixo a denúncia feita contra o senador. Agora, eu queria saber quem é que vai ressarcir o senador, primeiro, o que lhe é mais sagrado, a sua honra, e depois, ele que, sem dúvida alguma, talvez tenha sido o senador mais eficiente que nós tivemos aqui já nesse estado, que trabalhou muito por esse estado, que trouxe muito por esse estado, e não sou eu que estou dizendo, não, os políticos falam isso, a falta que Valdir Raup faz lá no Senado da República, pois com essas denúncias, não tinha como ele se eleger. Não tinha. Ele foi julgado por antecipação pela opinião pública como
quase sempre acontece, ou até como sempre acontece. E de Roldão foi levado junto, ou foi levada junto, a sua esposa, a eficientíssima deputada federal Marinha Halpe. Todo mundo sabe o trabalho que ela sempre desempenhou lá na Câmara dos Deputados. Também é outra que sempre foi reconhecida pelos seus colegas, deputados e senadores, pelo trabalho que ela sempre realizou. Pois se transformou em pó a carreira desses dois políticos representantes do nosso Estado, que tanto deram para o Rondônia. Eu não sei se eles vão ter interesse ainda em refazer as suas carreiras, ele como senador, ela como deputada federal. Acho que até deveria. Mas o que me entristece é a injustiça que se perpetrou contra duas pessoas. Ela não foi acusada, mas pagou o preço junto. Mas ele, vítima de uma queimaram ele em praça pública, sem julgamento. E nem vai haver mais julgamento, porque o processo foi para a lata do lixo, pelas mãos do próprio judiciário. Olha, um perdão da palavra, mas me dá dó de Valdir Alckmin. Ele não merecia isso.